Você sabia que o grande general romano Júlio César teve um filho com a rainha Cleópatra do Egito? Pois é, o seu nome era Ptolomeu XV, mais conhecido como Cesarião. Sua estadia em Roma, quando ele era pequeno, chocou toda a população da cidade, que ficou apavorada com a possibilidade de uma dinastia não romana a caminho. Ele foi o último faraó, antes do Egito virar uma província romana e ele ser executado pelo primeiro imperador de Roma, César Augusto, em 30 a.C. Ele só tinha 17 anos na época que morreu. Se inscrevam no meu canal, ativem as notificações e façam comentários lá embaixo, tá?